Não, eu? Não, o último jogo que eu joguei foi aquele que eu joguei com vocês, eu acho. Sério? Aham. Caralho, velho. Nossa, então faz muito tempo, mano. Vai, gente, eu vou fazer a tática do escondidinho de novo, mas agora vai funcionar, semanas, eu prometo. Vai fazer que tática, Patrícia? A do escondidinho. Deve ter perdido o rank de novo. Como é que é a tática do escondidinho? É ficar perdeu, escondidinho não? Ali no cantinho, na hora que os caras vão nascer, você creu. Porque eu também não tinha perdido, eu joguei uma hoje. Essa aí. Aí eu não sei daqui pra frente, né? Porque aí eu já joguei uma hoje, aí não sei. Todo na muqui aqui, ó. Ó, peraí que eu vou te ajudar. Eu nunca aprendi a não, errar. Não, isso aqui entrega, Estéreo, sua mula. O cara falando baixinho, né? Oh, alguém tá gravando? Tá todo mundo gravando. Live. Agora eu não tô mais, né? Porque eu já botei. Eu acho que vai dar merda. Vai dar merda. Eu não saí, não. Ué, eles não saíram? Sai por trás, sai por trás, sai por trás, todo mundo por trás. Sai por trás aonde? Eita porra. Eu quase fui pro saco aqui, cuzão. Eita, tô caralho! Viu 15 mano aqui no meu cu, aí, mano. Aí, tirei a tracer já. Delícia. Tirei a tracer da caralho, partida. Mano, só eu não vi ninguém ainda. Eles tavam, vieram por trás, fuderam. Vieram por trás, mano. Puta que pariu, velho. Fizeram, eles estão jogando de time. Caramba, só tem aquele mapa lá na beta? Aquele que a gente jogou? Pô, a tracer eu levei, velho. Rapidinho. Ah, pensei que ia pegar. Pega o cara de costas aí. Peguei o suporte deles aqui, ó. Ó o tancão, ó o tancão. Voltando, tancão GG. Eu e o Castanheiro tamo botando aqui. Caralho, os caras, eu ainda tentei escapar, mas veio uma onda, uma horda de. Da puta pra cima de mim. Caralho, tá foda, mano. Os caras cercaram o carrinho de tal maneira ali. Levei dois, mano, mas foi foda. Dois ou vindo dois? Agora aqui, ó. Porra, mano, a tática do escondidinho nunca funciona quando eu tô gravando. Ó, o trem, a trem serei atrás. Será minha. É da puta. Eu te entendo, Patife, eu te entendo. Só que não acontece comigo nesse jogo, acontece em outros jogos. Ué, mas pera, você entende, mas não entende? Não, eu entendo quero que, tipo, você faz as coisas assim, gravar e quando vai gravar sim. Dá bosta. Não dá muita raiva, tio. Ó, ó, vou nas costinhas, vou nas costinhas. Vai, que eu tenho aqui, vamos. Brilha time, caralho. Agora garoto. Tem vaguinha aí? Na hora que eu pulei, vocês mataram todo mundo. Foi. Esse tem sniper? Porno, quase me levou, velho. Caralho. Me cura também, Castanhari, seu egoísta do caralho. Caralho. Castanhari cura? Como que ele vai te curar? Meu ah, Deus, ele fez a bolinha mano. De gelo lá, entrou e ficou lá. Não ajudou os irmãos. Ai, Tracer, Tracer atrás, gente. Sério, McCree, me larga do meu pé, seu filho de uma puta. É isso, mano. Esse é o jogo do xingamento, né, mano? Ninguém consegue jogar isso aqui na moralzinha. Cuidado. É de palefar, noob. É porque, mano, todo cara que te mata nesse jogo usou de alguma apelação do personagem dele, né? Tipo, então, na moral. Ai, eles estão tão juntinhos, se eu chegar nas costas deles, ai, meu Deus. Pô, tem alguma estratégia pra, tipo, quando os caras cerca com... Cerca não, é... É, cerca com turret, essas fitas. Tem alguma estratégia pra sair dessa bait, mano? Tem, mano, tem vários personagens que você vai conseguir chegar nas costas das turrets e tal. E aí você... Ai, estupra. A primeira vez que eu joguei e a última. Vai, Patife, tô hora de brilhar, mano. Ai, um quadra aqui, filha da puta! Peguei a 3. Mandei até o emote aqui, ó, foda-se. Hã? Foi. Mano, essa foi bonita, hein? Nossa! Vou até mandar um trash talk dando tiro pro alto, dando tiro pro alto, filhão. Caraca, até aí rola trash talk, mano. É isso. Filha, aqui é o lugar que mais rola trash talk. Patife deu um trash talk agora, hein? Você, eita, foi. Ó, os caras vão vir agora tudo, ó. Agora, ai, então tudo por cima, tudo por cima, tudo por cima. Nossa, esse cara foi estuprado. Meu Deus, eu tô matando coitado. Demais. Eu tô matando demais. Ó, o wall hack nosso, vai. Tô aqui, ó, tô nas costas de novo. Ai, minha nossa senhora, chupa, lindinha. A Tracer passou, não consegui alcançar ela, não. Morre suporte, babaca. Ah, filha da puta! Caralho, Tracer me fudeu com a bomba, com a ult dela. Até a Tracer. Lá vai bomba, né? A sua arrombada. Pô, oh, esse jogo tá mais estratégico que o Rainbow Six? Não, ele... Mano... Mano, tô castanha, calma. Ai, caralho, eu tô matando demais, véi. Na moral, acho que eu vou parar pra dar uma chance pros caras. Caralho, eu já dei 4 mil. O cara gastou o ult dele tudo comigo.
Fudeu, velho. Vou ficar muqueadinho de novo. Ó, tem três em cima, três em cima. Ó, dó, cara, gastar o ult inteiro. Tracer tá pra... em cima, gente, cuidado. Eu não tô achando. Tracer eu vou. Tracer em cima, Tracer em cima. Eu como no pelo essa filha da. Outro, velho. Outro, viado. Tá só, vejo o nomezinho dele aparecendo. Tá maluco, brother? É tipo alefado. Pega a corva, pega a corva. Caralho, maluco. Puta, tô no X1 pra 3 daqui, fudeu, viado. Não vai dar, não. Não deu. Não vai dar o quê, rapá? Maluco usou a ult aqui. 12 abate em sério, mas tá bom, foi bonito. Pinta o peso do martelo. Foi. Reinhardt morreu? Aham. Porra, olha onde a gente tá spawnando. Caralho, esse Genji joga, viu? Não consegui aguentar, mano. Não consegui aguentar. O cara tá miadíssimo, o do sapinho ali. Ah, onde se o sapinho? Vai. Ninguém se esconde das reposicionando. Calma. Estão os quatro juntos ali no meio. Então os caras. É. Tem dois chegando pela esquerda. Vermelho. Ai, caralho. Nossa, o cara veio atrás e comeu meu rabo. Que delícia, velho. Porra. Passei sem dó, tipo, ele... Porra. Moleque, essa vez só sentiu o bagulho como? Rasgando. Hora de acertar. Acertar aqui não. Acertar. Pra trás, Tracer, atrás. Vamos. Cara, eu tô com muito sem vida, gente. Tem alguém pra curar nessa porra? Qualquer coisa eu vou de Lúcio. Acho que precisa de um suporte, hein? Matei a Tracer, boa. Boa. Matei o escudão. Eu preciso de cura, alguém consegue me curar aqui em cima? A gente não tem suporte. Não tem suporte, tô pensando em jogar de Lúcio. Lixo. O cara subiu, hein? Vou subir também. A Tracer. Caraca, levei, castanha. Por você, querido. Ai, ai, me pegou. Cusão. Engraçado. Nossa, subiu todo mundo em cima do avião pra me matar. Olha aqui, o ninja tá aqui atrás. Eita! Ó, o hack pra nós, vamos. Ó, o ninja aqui em cima, hein. O ninja tá ali em cima, hein. É, eu vi. A mina tá. Ih, Tracer foi. Cola na carga, gente. Eles estão empurrando. Quase que o Marquis foi, filho. Hora de arregaçar as mangas. Hora de arregaçar sua mãe. Ah, que mentira. Por que cancelou minha ult, parceiro? Nossa, tomei no meu cu agora. Antes de eu chegar, o cara comeu meu rabo. Ah, que mancada, basta, velho. Meu geli terminou bem na hora que elas explodiu. A minha ult cortou, mano. Eu não entendi por quê. Dei de cara com três arrombados. Porra. Ah, mano, caralho, cara, tem cara de tudo quanto é lado, velho. Vai, gente, segura, a gente dá pra ganhar agora. Ah, chegou. Ah! Eu acho que eu vou trocar, mano. Tracer nas costas, castanha. Nossa, prado aqui, mano. Cinco negros. Eita! É, eu vou trocar, vou de Lúcio. Dá uma recuada, galera. Vamos sentar a bala nesse filho da puta. Derrubei o escudo, mano. Derrubei o escudo do escudão. Atrás. Olha lá. Tô indo aí, peraí. Ah, mano. Toda hora tem um de cada lado, velho. Mano, veio dois em mim. Caralho. Mataram o que tava em cima? Mataram. Mataram não, atrás ali, ó. Ah, né, que tiraram sua armadura, se pá, hein. Ih, ult. O que você da puta me pegou? Vamos, gente. Não sai daí. Vou de 3. 1 minuto e 50, vai que dá.
Aí um foi. Tô de cura, vamos aí. É só segurar essa esquininha aqui, caralho. Segura essa esquininha. Como que o respawn deles é longo, mano? Nossa, levei. Caiu. Vai. Fiz uma matança aqui, desgraçado agora. Tô até orgulho. Boa time, caralho. É isso aí. Boa situação, filha da puta. Aí. Ih, cuidado, esconde. Não, errou. Só afastar. Vai, congelou todos aqui, ué. Estão com dois tanques. Ai! Puta puta! Matei Marquinhos também. Ele já tá vindo em mim. Ó, ult pra todo mundo aí, ó. Escudinho, show. Aí, mano. O Lúcio lançou agora, mano. Alô, Lúcio. Alô, piranha. Tá fada. Caralho. Mano, que é isso, mano? Que jogo é esse? Bora. Recuamos o carrinho, caralho. Castanha congelou. Vou matar esse mano aqui. Pronto, morreu agora. Tem um McCree atrás, McCree. Ai, o piranha. Morreu pra torreta, McCree. Boa. Se fudeu. Seguramos. 10 segundos, seguramos. Caralho, que passa. Quebraram minha torre. Estupra a Fara, nossa vingança em cima dessa pinaque. Faca. Foi. Me mataram. Bem, caralho, vamos aí, time. Acabou o time, filha da aí, puta. Caralho. Caralho, que partida, velho. Essa foi gostosa, hein? Cê é louco. Essa foi linda. Cê é louco. Ô, sabe a melhor notícia? Eu tava gravando, caralho. Eu tava gravando essa também. Nossa, cara. Ah, Castanha roubou minha kill, Castanha, meu quadro, seu corno. Nossa, tá, mas foi lindo mesmo. Olha. Olha isso. Caralho. Ficou duas horas até matar o filho da puta. Ai, caralho. Muito bom, time. Estou orgulhoso. Caralho, nem é que eu gravei essa porra. Tô até chorando aqui. 10 mil likes.